Olá pessoal, aqui é Jéssica Almeida, professora de Educação Física do município de Croatá, e hoje eu vim conversar com vocês a respeito de postura nas aulas online. Tenha cuidado em preparar um ambiente adequado para o seu estudo ou para o estudo do seu filho, de preferência sentado, numa mesa onde ele possa posicionar o celular ou o computador de forma acessível, de forma que facilite a visualização, para não precisar ficar segurando o celular durante a aula, o caderno e os livros perto, para que o seu rendimento e a sua atenção sejam melhores. Recomendo que 10, 5 minutinhos antes do início da aula, você já esteja preparado, assim como você chegava antes do horário de aula na escola. Também recomendo que na hora da sua aula você vista a farda para incorporar o estudante mesmo. Já cheguei a ver alguns alunos em videoaulas relaxados, deitados no sofá, deitados em suas camas. E isso acaba criando um ambiente muito de casa, muito à vontade, deixando certas responsabilidades de lado. Muito cuidado quando forem escrever nos grupos. Evitem abreviações, evitem gírias e procurem escrever corretamente. Isso mostra o seu interesse, a sua seriedade naquele momento. Evitem o uso de figurinhas e de conversas paralelas nos grupos e nos chats. Quando estiverem em videoaula, em sala de conferência, liguem as câmeras e deixem os microfones desligados. É muito importante para o professor olhar a expressão de cada aluno através de vídeo, para entender se ele está assimilando aquele conteúdo, se ele está realmente prestando atenção na aula. Além do mais, na sala de aula todo mundo estaria te olhando. Todos nós estaríamos nos visualizando. Então, o que é que custa manter essa câmera ligada? A questão do microfone é importante que você ligue ele somente quando o professor autorizar. Porque às vezes acaba dando microfonia, acaba ficando o eco da explicação, ou alguém faz barulho na sua casa e vamos acabar escutando durante a aula. Muito cuidado com o fundo, se alguém não vai passar, se não vão ver alguma intimidade sua. Então preste atenção até nisso, para não ser desagradável nem para você e nem para as pessoas que estão assistindo. Quanto aos prazos de atividade, é tudo uma questão de organização. Organize o seu tempo. Eu sei que tem dias que você tem mais aulas, tem dias que o intervalo entre uma aula e outra é maior. Então, durante aquele período, não fique ocioso, não vá jogar, não vá ver televisão. Aproveite para focar naquela atividade daquela aula que terminou ou alguma outra que ficou pendente. Lembrando que a profissão de vocês é estudante. Quando vocês forem preencher qualquer cadastro, pede-se uma profissão e nela coloca-se estudante. Se você ficar sem internet, se você não tiver acesso todos os dias, é importante que o seu professor saiba disso para lhe dar prazos maiores para as atividades, para justificar as suas faltas. Lembre-se que a aula online tem o mesmo valor da presencial. Você tem que estar lá no grupo, no chat, na videoconferência, participando ativamente, mostrando o seu interesse por aquela disciplina e aquele conteúdo. Respeitem os horários dos professores de vocês. O professor tem uma carga horária a cumprir e ele não tem obrigação alguma de ficar lhe atendendo à noite ou um horário em que ele não tenha combinado com você. Eu sei que a ansiedade é grande de que ele veja logo a sua atividade que ficou maravilhosa, mas não custa esperar o outro dia para entrar em contato. Bom, galera, essas foram as dicas. Eu espero que tenha auxiliado e que vocês cumpram uma boa parte delas. Desculpa aí os barulhos externos, que hoje tem um cachorrinho chato aqui no vizinho latindo. Até os próximos vídeos.